Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. A graça e a paz de Deus, nosso Pai, e de Jesus Cristo, nosso Senhor, estejam convosco. Muito estimados peregrinos de habla hispana, e o Senhor esteja com vós outros. Cari peregrini de língua italiana, e o Senhor sia com vós. Saúdo particularmente todos e cada um de vós, bem como todos aqueles que se encontram em suas casas, nos seus lares e que nos assistem por meio dos canais digitais. A todos eles, obrigado por estarem associados a esta celebração. Cantávamos no canto inicial que devíamos proclamar, cantar, salmodiar a misericórdia do Senhor. Quantas vezes, infelizmente, a nossa vida não é um cântico. Quantas vezes aquilo que fazemos é um coro desafinado porque não acreditamos no mais importante. E o mais importante é que Deus ama-nos e em Cristo ofereceu a sua vida por todos e cada um de nós. Todos nós somos preciosos aos olhos de Deus. Irmãos e irmãs, para dignamente celebrarmos os santos mistérios, reconheçamos humildemente a nossa condição de pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Oremos. Senhor nosso Deus, que preparastes os auxílios necessários à nossa fraqueza, fazei que os recebamos com alegria
e manifestemos na vida os seus frutos de santidade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Leitura do Livro da Sabedoria. Dizem os ímpios pensando erradamente: armemos ciladas ao justo, porque nos incomoda e se opõe às nossas obras. Censura-nos as transgressões da lei e repreende-nos as faltas de educação. Declara ter o conhecimento de Deus e chama-se a si mesmo o Filho do Senhor. Tornou-se uma censura viva dos nossos pensamentos e até a sua vista nos é insuportável. A sua vida não é como a dos outros e os seus caminhos são muito diferentes. Somos considerados por ele como escória e afasta-se dos nossos caminhos como de uma coisa impura. Proclama feliz a morte dos justos e gloria-se de ter a Deus como Pai. Vejamos se as suas palavras são verdadeiras. Observemos o que sucede na sua morte. Porque se é justo, porque se o justo é filho de Deus, Deus o protegerá e o livrará das mãos dos seus adversários. Provemo-lo com ultrajes e torturas, para reconhecermos a sua mansidão e apreciarmos a sua paciência. Condenemo-lo à morte infame, porque, segundo diz, alguém virá socorrê-lo. Assim pensam os ímpios, mas enganam-se, porque a sua malícia os cega. Ignoram os segredos de Deus e não esperam que a santidade seja premiada, nem acreditam que haja recompensa para as almas puras. Palavra do Senhor.
e salva-os de ânimo abatido. Muitas são as tribulações do justo, mas de todas elas o livra o Senhor. O Senhor está perto dos corações atribulados. O Senhor está perto dos corações atribulados. Guarda todos os seus ossos, nem um só será quebrado. O Senhor defende a vida dos seus servos, não serão castigados os que nele se refugiam. O Senhor está perto dos corações atribulados. O Senhor está perto dos corações Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Naquele tempo, Jesus percorria a Galileia, evitando andar pela Judeia, porque os judeus procuravam dar-lhe a morte. Estava próxima à festa dos tabernáculos. Quando os seus parentes subiram a Jerusalém para irem à festa, ele subiu também, não às claras, mas em segredo. Diziam então algumas pessoas de Jerusalém:
Não é este homem que procuram matar? Vede como fala abertamente e não lhe dizem nada. Teriam os chefes reconhecido que ele é o Messias? Mas nós sabemos de onde é este homem, e quando o Messias vier, ninguém sabe de onde ele é. Então, em alta voz, Jesus ensinava no templo, dizendo: Vós me conheceis e sabeis de onde eu sou. No entanto, eu não vim por minha própria vontade, e é verdadeiro aquele que me enviou e que vós não conheceis. Mas eu conheço, porque dele venho e foi ele que me enviou. Procuravam então prender Jesus, mas ninguém lhe deitou a mão, porque ainda não chegara a sua hora. Palavra da Salvação. Caríssimos irmãos e irmãs, se todo o tempo de Quaresma é um tempo mais dedicado à penitência, ao jejum, à oração, todo ele se pode resumir também num tempo favorável de conversão. E os textos bíblicos, à medida que nos aproximamos da paixão, morte e ressurreição do Senhor, põe-nos mais em relevo o aspecto da conversão, de uma conversão profunda, sincera, que seja uma conversão de coração. A primeira leitura que ouvimos hoje, do Livro da Sabedoria, como sabem, é escrita muitos anos antes de Cristo, muitos séculos antes da vinda de Cristo. E o autor descreve como que uma antevisão de tudo aquilo que ia acontecer com Jesus. E o que é que aconteceu com Jesus? Todos nós sabemos. Morreu na cruz e ressuscitou ao terceiro dia, certo? Todos nós sabemos isso. Mas será que sabemos o motivo pelo qual ele foi preso na cruz, pendurado na cruz, crucificado? É isto que a primeira leitura nos indica e faz apelo. Nenhum de nós gosta de ver à nossa frente uma pessoa coerente se eu for incoerente. Porque essa pessoa à minha frente torna-se para mim um peso na minha consciência. Ou melhor, como diz o texto, uma censura viva dos meus pensamentos. Nós não nos alegramos quando vimos alguém coerente ao nosso lado. Na maior parte das vezes ficamos mesmo chateados. Porquê? Porque nós não somos coerentes como aquela pessoa é. E raciocinamos ao contrário. Em vez de querermos nos converter e ser como aquela pessoa, neste caso, nosso Senhor Jesus Cristo, Filho de Deus, arranjamos todos os argumentos para desfazer aquele homem. Passa-se na nossa vida com os nossos amigos, familiares, irmãos, etc., tal e qual como se passou com Jesus. Arranjamos todos os motivos para não ouvirmos aquela pessoa cuja presença, cuja fala, cujo olhar atravessa a nossa consciência de forma dolorosa. Passa-se igualmente com os padres, de uma forma bastante usual, para não dizer diária. Os padres não são perfeitos. Os padres são pessoas chamadas entre a comunidade para servir a comunidade. Isto não significa perfeição, significa serviço. E, portanto, naturalmente, os padres são pecadores, como pecadores somos todos nós. Só que isto não invalida, quando vocês veem um padre a fazer uma coisa mal, ou a dizer uma coisa mal, enfim, ou ter tido uma atitude mal, isto não invalida que Jesus, sobretudo na celebração da Eucaristia, se sirva do sacerdote para vir ao nosso encontro.
se sirva da sua língua, da sua boca, da sua proclamação, para nos falar à consciência. E nós o que é que fazemos? Ah, como esse padre fez isto, nem liga ao que ele diz. É muito assim, não é? Mas é muito assim em relação aos padres, é muito assim em relação a todos nós, com os outros. E isto não nos ajuda a converter. Isto é um impedimento à nossa conversão. Quando nós o que procuramos apenas é destruir, matar, calar a censura dos nossos pensamentos de alguém coerente, procuramos eliminar essa pessoa. De tal maneira é assim que o Evangelho é a concretização plena e absoluta do que ouvíamos na primeira leitura. Jesus subiu a Jerusalém, já tinha feito muitos milagres, já tinha proclamado quase até ao fim o reino de Deus, estava perto do fim da sua vida, e alguns fariseus vendo-no disseram: olha, então os judeus não querem matá-lo e ele está aqui a falar abertamente, mas nós sabemos muito bem de onde ele é. E quando o Senhor vier, quando Cristo vier, ninguém sabe de onde é que ele vem. A subtileza com que o demónio nos engana. É que é exatamente isto, a subtileza com que o demónio nos engana. Porque nós conhecemos um bocado aquela pessoa, está eliminado tudo o que ela diz, todos os apelos que ela faz. E assim não nos convertemos. Sabe, irmãos e irmãs, a grande dificuldade para a nossa conversão não são os outros, somos nós. E sobretudo somos nós quando nos achamos autossuficientes, quando achamos que já sabemos tudo. Eu não sou padre há muito tempo, sou padre há 13 anos, vai fazer 13 anos. E claro, nestes 13 anos conheci cristãos maravilhosos, extraordinários, de coração aberto, que aderem à palavra, que aderem à escritura, que estão dispostos a escutar Jesus. Mas muitos, muitos mesmo, acham-se que são tão bons que já sabem tudo. E, portanto, Jesus fala e as pessoas não querem ouvir. Não querem ouvir. Sabem tudo. Não estão dispostos a rever a sua vida, a rever as suas atitudes, porque se consideram sábios em tudo, superiores aos outros em tudo. Há cristãos, inclusive, e isto é uma coisa chocante. Sabem, conhecem o livro O Catecismo da Igreja Católica, ou o compêndio, não é? O catecismo é mais ou menos esta grossura. O compêndio é mais fininho. Há cristãos que sabem tudo de cor, mas nunca leram o Evangelho. Nunca leram a Sagrada Escritura. Que sentido tem isto? Que sentido tem isto? Zero, irmãos. Zero, zero, zero. O grande Papa São João 23, um dia desanimado pelo comportamento, pela falta de conversão das pessoas, diz assim: meu Deus, e só de pensar que se as pessoas vivessem o Evangelho, não era preciso nem o Catecismo, nem o Código de Direito Canónico. A doutrina, unicamente, nunca salvará ninguém. Nunca. O que nos salva, o que nos converte, é a nossa adesão a Cristo. E esse só é revelado pela Sagrada Escritura. Como dizia São Jerónimo, o desconhecimento da Sagrada Escritura é o desconhecimento de Jesus Cristo. Que neste tempo de quaresma que nos falta, peçamos ao Senhor que nos converta, que abra o nosso coração, que o disponha a acolher a novidade de que Ele é portador. Deixemos-nos surpreender por Jesus Cristo. Não fiquemos a achar que já sabemos tudo, que lemos tudo, que somos
especiais. Não. Isso é estagnar. E na vida cristã, quem estagna anda para trás, não anda para a frente. Deixemos-nos surpreender pelo amor, pela misericórdia e pela ação de Jesus Cristo, que Ele seja verdadeiramente o nosso modelo. Irmãs e irmãos, as maquinações dos ímpios contra o justo concretizam-se na paixão de Jesus Cristo. Peçamos a Deus Pai que nos escute, dizendo: ouvi-nos, Senhor. Ouvi-nos, Senhor. Pela Igreja difamada com mentiras, pelos homens justos a quem os ímpios armam ciladas, e pelos que, mesmo com perigo, defendem a verdade, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos que têm a ousadia de se opor à imoralidade, pelos que sofrem por dizerem não aos poderosos e pelos que não se calam diante das injustiças cometidas, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pela paz no mundo, em especial pelas vítimas do conflito na Ucrânia, para que o Senhor abra os corações dos decisores políticos e os leve ao discernimento de que só na paz é possível sermos todos irmãos, oremos. Ouvimos. Por todos aqueles a quem procuram dar a morte, pelos que têm a coragem de denunciar a falsidade, e pelos que seguem o Senhor, Deus verdadeiro, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos que se voltam contra os que fazem o mal, pelos que desejam viver num mundo de justiça, e pelos que acodem aos inocentes perseguidos, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Por nós próprios e pelos nossos familiares, pelos que não temem dizer que são católicos e, portanto, que não o podem declarar, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Senhor nosso Deus, ensinai-nos a permanecer serenos como o Cordeiro a quem devemos a salvação. Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos.
Ora, irmãos, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Deus Todo-Poderoso, fazei que este sacrifício nos santifique com o seu admirável poder e nos faça chegar de coração purificado às festas pascais, princípio da nossa salvação. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte. Pelo jejum corporal, reprimis os vícios e elevais o espírito. Infundis a fortaleza e dais a recompensa por nosso Senhor Jesus Cristo. Por Ele, os anjos louvam a vossa majestade, as dominações vos adoram, as potestades vos reverenciam, os céus, os espíritos celestes e os serafins vos aclamam, unidos em eterna exultação. Permiti que nos associemos às suas vozes, cantando humildemente o vosso louvor. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que Ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão. E dando graças, partiu e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho,
nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos, os santos Francisco e Jacinta Marto e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória por todos os séculos dos séculos. Num só coração e numa só alma, ousamos dizer como o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis a paz, dou-vos a minha paz, não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz da vontade, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo.
se valeu da sua igualdade com Deus, mas aniquilou-se a si próprio. Jesus Cristo está acima de todos os nomes, para que ao nome de Jesus todos se ajoelhem no céu, na terra e nos abismos. Jesus Cristo Jesus, que era de condição divina, não se valeu da sua igualdade com Deus, mas aniquilou-se a si próprio. Jesus Cristo, amou-nos.
Oremos. Senhor, que nos fizestes passar da antiga para a nova aliança, fazei que este sacramento celeste nos liberte da velha condição do pecado e nos renove com uma vida santa. Por Cristo nosso Senhor. Faça agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. I will now place the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente estes vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Inclinai-vos para receber a bênção. Olhai com bondade, Senhor, para os vossos servos e protegei sempre com a graça celeste os que esperam na vossa misericórdia. Por Cristo nosso Senhor. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. A todos vós, bem como a todos aqueles que nos assistem pela televisão, tenham todos a continuação de um santo dia. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Reconhece quanto vales para